Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Claudio Alcântara Motorista. Ah, é isso aí. Bem-vindo aí o Ibó no Pernambuco. Nosso querido Pernambuco. Eu ia comer uma carinha de charca ali, mas não deu certo não. Mas vai dar certo. Estamos aqui chegando no Trevo do Ibó. Quer conferir o Trevo do Ibó? Aproveita rapidinho. Se inscreva no canal, deixa um like. E já deixa um alô aí pro meu primo aí da Lua, o Tom Bezerra, que passou muito por aqui quando ele tinha o 1620 no frigorífico está. Forte abraço aí, família! Vambora! Chegando o Trevo do Ibó aqui, nosso destino é Floresta. Floresta, eu virei foi Tarzan, agora é Floresta. Valeu, fica aí, não sai daí. Não saia daí, não saia daí. Não vem episódio, não sai daí. Cláudio Alcântara, motorista. Agora é nós, agora é nós, agora é nós. Autuando aqui atrás do guidão, autuando. Nós aqui atrás do guidão. E vocês aí assistindo aí, né? É, vocês estão bem, viu? Olha. Nosso lado esquerdo, Cabrobó, Petrolina. Do lado de frente, Salgueiro, Fortaleza. Do lado direito, Belém de São Francisco. Recife também, né? Se você quiser ir por Recife também, por aqui também vai, né? Será no Cruzeiro do Nordeste. É 116 agora. KM83. Famoso Trevo do Ibó. Nós estamos nele aqui. Antigamente tinha um posto fiscal bem na sua dianteira aí, ó. Bem aqui tinha um posto fiscal aqui. Não tem mais. Onde o motorista vai? Do lado esquerdo aqui você vai lá na primeira cidade, Orocó. Do lado de frente, Salgueiro, Fortaleza. Nós vai pegar as direitas, olha lá, a plaquinha. Nós vamos pegar aqui, ó, sentido Belém de São dos Francisco. Positivo. Nós vamos... Ih, tem um buraco ali, tá dizendo ali. Ah, tem um buraco aqui. Nós vamos sentindo Belém de São Francisco. Pra sair lá, ó, ó. A Floresta, 83 km, é nosso destino. Graças a Deus, tá chegando. Tá chegando, tá chegando. Recife 510. E vamos se aprumar, vamos se aprumar, vamos se assentar. E já se inscrever pra nós ver novidade no canal. Positivo e operante. Já calma que eu tenho um plano, motorista. Vamos acelerando aqui os dois pés. Daqui a pouco ali, Belém de São Francisco. Lembra da novela? Pois é, Belém de São Francisco. Então passa lá daqui a pouco. Daqui a pouco que nós voltamos. Ó, isso aqui é segurança, tá, gente? Olha, ó. Tá vendo o barulho? Custa fazer isso em toda curva. Alô, prefeito, governador, sei lá. Ó, é o perto uma curva, é só fazer isso aí, acaba não acordar ou às vezes tá ali meio despercebido na fadiga, no cansaço, né, do volante. Acaba dá uma despertada. Opa, o que foi? Ah, uma curva, né? Entendeu? É porque nós já passou a curva. Mas eu, na hora, só pra vocês entender que isso aí é segurança. Tá.
nós aí, né? Você entrou lá no trevo do Ibó, não foi? Pois é, nós tá aqui, ó. Chegando no Belém de São Francisco. Noveleiro, quem é noveleiro sabe. Belém de São Francisco é o nome dele. BR-316, KM-256. Vamos passar aqui, lá na frente, vamos pegar as esquerdas. E bora que bora. Acelerar o carrão. Uma floresta. Daqui lá deve faltar uns 60 km ainda, eu acho. Vamos ver se tem ali, ó. Belém de Francisquinho. Belém de Francisquinho. Aqui. Belém de Francisquinho, né? Passando agora. Belém de São Francisco. Teve uma novela aqui, rapaz. Não sei qual foi, não. Bota aí, ó. Bota no Google. No Google, Maza. No Google. Qual foi a novela? Não me lembro mais, não. Não sou muito noveleiro, não. Já fui. Agora não tem mais tempo de nada. O cara fica velho, não tem mais tempo de nada. Não faz mais nada. Não presta pra nada. Tô vindo. Oi, cabritinha. A cabritinha. Disse que a primeira namorada do caba. Aí eu digo assim: o que foi que a sua primeira namorada fez? O que foi que ela falou assim, da primeira vez assim? Aí o que foi? Diga é. Pé! Rapaz do céu, você tá doido. Esse motorista, PT Lava Jato. Olha lá, olha. Cuscuz com bode. É coisa boa, mas não posso agora. Cuscuz com bode. Pode um negócio desse, rapaz. Olha lá, temos bode, caldo e tudo. Olha. Ai, meu Jesus. Eu sou irresponsável. Sem poder comer as coisas gostosas da vida. Cuscuz com charque. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. Lá onde aquele caba saiu lá, ó. Vamos pegar sentido Recife aqui, ó. Eita, roubou o copizão bonito, ó. Ua! Você tá doido, motorista. Caminhão de milhões aí, ó. Você tá doido. Bora. Vamos pra cá, vamos pra cá. Me apertadinho mesmo, não esquenta a cabeça não. Recife. Vamos para Recife, para floresta. Nossa entrega na floresta. Positivo e operante. Nossa, meu perfil lá. Vai devagar. Aí, rapaz, se orienta. Aqui se vai reto, vai sair floresta. Depois vai sair lá no. Até no finalzinho que é Cruzeiro do Nordeste. Vai sair lá na. Onde é aquela BR que vem ali de Serra Talhada? Você pega a direita, você vai pegar a 232 depois daqui. 232. Atacarejo. É onde nós vamos fazer a entrega. Porque na verdade é uma rede, né? Eles são distribuidores. Os homens compram, meu rapaz. Os homens são fortes aqui no Pernambuco. Deus abençoe eles que venda muito, que é pra nós trazer mais. Venda, venda. Você sempre, olha, faça o seguinte: você sempre torça pra um cabo sempre lá em cima. Sempre mais. O caba venda mais. O caba venda mais caminhão. Pra ter mais peça, pra ter preço. Sabe, que venda um monte de pneu, que venda um monte de coisa. E uma hora as contas também dá certo pra gente. Você torce pro caba ir lá pra cima. Sabe, toda hora, toda hora. Floresta Paulo Afonso, toda hora. E uma hora sobra pra nós também. Ó, sobra carga pra levar. Entendeu? Só pro posto abastecer, pro mecânico arrumar, pro borracheiro arrumar. Então torça sempre para as coisas ir para cima, ir lá para frente, aí dá certo. Já desci até da cabine já.
Chegou, graças a Deus. Chegou chegando, cicatriz, graças a Deus, chegou chegando. Nós aqui em Floresta do Pernambuco. Floresta do Pernambuco. Made in Pernambuco. Vambora. Pra lá, cabrobó. Lá pra aqui, lá, cabrobó. Depois pra me daqui lá pro Recife. Eu vou por onde? Que eu nem sei mais. É pra lá ou é pra cá? Mas isso são cenas dos próximos capítulos pra você saber. Ai, ai, ai. Agora eu vou procurar um arroz que eu não almocei. Graças a Deus cheguei. Então vamos carregar no atacadão. Falei pra vocês que o dono é forte, olha. É dono do posto, dono da rua, todinha do outro lado também. Falei no posto dele, então não tem como brigar comigo. Eu tô no posto do homem. Compare. Onde nós vamos descarregar na Compare? Lá pra dentro, lá onde tá aquela coisinha amarela lá, ó. Aquele bichinho amarelo lá, ó. Beleza? E eu vou ficando por aqui, negócio de floresta no Pernambuco. E você vai ficando aí, deixando um like. A você que veio conosco, saiu lá de lá com lá de lá com lá longe. Deixa o like aí. Se inscreva no canal. E eu vou descansar um pouquinho. Já calma, vai ter um plano, motorista, olha, a onça. A você que está vindo agora, obrigado pelo carinho. A você que já veio, deixa o like aí. Valeu, até o próximo vídeo, bora. Bora-se-bora, motorista, bora-se-bora. Vamos ficar aqui no posto, tem um hotel trevo ali, ó. Eu digo, olha, eu vou ficar no ar-condicionado, no hotel, por conta da compadre, pode não? Eu tuxo sua cara, rapaz. Só aqui não. Se fosse tudo assim era bom, né? Vamos orar mais da BR que eu não sei onde é, mas tô em Floresta. Cláudio Alcântara, motorista.